com vocês? Comigo está ótimo. E hoje eu vou falar sobre minha mãe roncando. Então... que é isso? Você ronca, hein, menino? Galera, bom, eu não me incomodo de minha mãe roncar, mas só que dá raiva, né? Meu tio também é a mesma coisa. Meu tio ronca mais do que minha mãe. Minha mãe, quando ela acorda, eu e o que meu irmão fala que ela ronca. Ela fala desse jeito. Eu ronco? Aí a gente fala, mãe, você. Aí ela, vocês estão enganados. Aí eu falo, tá bom, se é assim. Eu também ronco, né? Eu não preciso falar da minha mãe, nem do meu tio, do meu irmão também. Na minha casa também todo mundo ronca, todo mundo. O povo lá de cima também ronca. O pai da minha prima, ela é que nem meu tio, mas só que ele vence do meu tio e da minha mãe. Ele ronca assim, ó. Desse jeito, mano. Desse jeito. O meu primo também, meu primo, ele dorme que só bexiga. Ele dorme 8 horas da noite, não, 10 horas da noite e acorda 3 horas da tarde. Você acredita? É sério. Bom, galera, se vocês gostaram desses vídeos, se inscreva aqui embaixo e deixe o like. Falou!